Raramente uma carga foi tão esperada. As primeiras doses da vacina do Butantan finalmente chegaram. Pode ser o começo do fim de um pesadelo que já tem quase um ano. Uma carga tão preciosa que deixou emocionada Flúvia Amorim, uma das guerreiras do combate à pandemia em Goiás. Cada dose dessa é uma vida salva, então por isso que para nós é tão importante a chegada dessa vacina. Logo que a enfermeira Mônica Calazans recebeu a primeira dose da vacina em São Paulo, uma onda bem-humorada e otimista invadiu as redes sociais. O SUS, tão criticado, virou herói nacional. O nosso pessimismo, tão vira-lata, se transformou em orgulho. A nossa festa da pecuária está salva este ano. Dúvidas? Algumas. Será que faz mal com piqui? O certo é que o ano mal começou e a chegada da vacina já é a notícia de 2021. Com grande satisfação, com grande esperança que eu recebo a notícia dessa vacina. Eu vou tomar a vacina, eu faço parte do grupo de risco, eu não tenho medo nenhum. Eu entendo que Deus é quem salva, Deus é quem cura e que Ele usa as pessoas que aqui estão, que são cientistas, os médicos, para serem instrumentos dele. Goiás está recebendo neste primeiro dia um pouco mais de 87 mil doses da Coronavac. O pessoal que trabalha no sistema de saúde, além de índios, idosos e deficientes que moram em abrigos, vão ser vacinados primeiro. É muito pouca gente, mas neste momento, uma grande injeção de ânimo para quase todo mundo. Nós, profissionais de saúde, que estamos exaustos, né? A gente pensa que agora o coletivo, né, será privilegiado com a vacina e será um milagre nas nossas vidas essa vacina que a gente tanto esperou e que finalmente chegou até nós. Em respeito aos meus familiares, em respeito aos meus pacientes e em respeito a toda a sociedade, eu me coloco à disposição dos órgãos governamentais do estado de Goiás para ser vacinado assim que possível. E ressalto aqui a importância de todos nós mantermos ainda as medidas restritivas e distanciamento social.